Eu achei que era dono do meu próprio nariz e eu comecei a fazer muitas escolhas erradas. Comecei a ter bebidas ilícitas, comecei a fumar, saí da igreja, saí dos caminhos do Senhor. 8 anos e meio desviado, vivendo uma vida só de derrota, só de miséria, só decepção, só escravidão, alimentando só os prazeres da carne. E ali, essas desobediências me levaram ao leito de enfermidade. E no dia 18 de março de 2007, os médicos me internaram e tiveram que me abrir. E quando os médicos me sedaram, ou seja, anestesiaram, abriram minha barriga 28 centímetros de altura por 24 centímetros de largura. E eu estava todo podre por dentro. E eu perdi meu intestino delgado, o intestino grosso, o estômago, uma parte do baço e o pâncreas todo. Fala com essa pessoa do teu lado, não foi o Ares que perdeu os óculos. Fala com ele agora assim, foi o diabo. O maligno. Das trevas, que roubou o dedo. Pastor missionário, o senhor sabia que foi o diabo que roubou os seus olhos? O senhor fala nessa tranquilidade toda? Sabe por quê, igreja? Em primeiro lugar, na minha vida, não importa o diabo roubou de mim. Que isso, missionário, que absurdo. E se eu disser para cada um de vós, que em primeiro lugar também nas vossas vidas, não importa o diabo roubou de vós. Que isso, missionário, que absurdo. Mas se eu disser como profeta de Deus, que Deus ressuscitou dentre os mortos, que o que importa em primeiro lugar na minha e nas vossas vidas é que o Deus Todo-Poderoso já está aqui presente para restituir tudo aquilo que o diabo roubou de você. Nos dias de hoje, seria como eu contar esse testemunho sem mostrar as marcas, sim ou não? Sim ou não? Não! Infelizmente não, né? Por vários motivos, razões e circunstâncias. Vamos frisar algumas que já foram ditas. Por que, missionário? Porque Deus falou que eu iria pregar sem camisa. Mas ele usou pessoas para pregar para mim, para dizer lá no hospital: Alisson, Deus manda te dizer que se você se arrepender dos seus erros, falhas, pecados, Jesus Cristo tem o poder de te perdoar. Por quê? Porque muitos aí acham que é o homem que tem o poder de perdoar pecado. A Bíblia diz que só Jesus Cristo ressurreto dentre os mortos tem o poder de perdoar pecado. Guarda os olhos de Deus. E se você, se entregar a sua vida para Jesus de verdade, e Jesus sondar teu coração e tua mente, e ver que você não vai trocar ele mais por farro, gandaia, bebedeiras, vidas mundanas lá fora, ou profanas, Jesus te dá uma nova chance, e ele te cura, te liberta, te restaura, te transforma, te restitui, e te salva do inferno. E ele te leva para os quatro cantos dessa terra, sem camisa. Eu ficava ali pensando: Jesus, ser um pastor missionário será muita bênção, pregar a palavra. Mas se pregar sem camisa, os líderes não vão deixar, vai escandalizar, vai gerar contenda. Deus disse muitas coisas, uma delas foi: filho, muitos dentro da minha igreja já não acreditam mais em milagres. Muitos pastores, líderes, filhos meus, estão pregando, mas quando as ovelhas ouvem a palavra, só ouve, entra no ouvido e sai no outro. Já não dou valor mais para a minha palavra. Mas essas marcas em teu corpo, filho, nunca se esqueça. Foram marcas que Satanás tocou para te matar. E se você está vivo, olha o Espírito de Deus dizendo, é porque teve a intervenção do meu filho Jesus Cristo. E essas marcas são marcas para a honra e para a glória do Deus vivo. Pode aplaudir, pode aplaudir. Para você não murmurar de eu pregar sem camisa, nunca se esqueça, muitos não acreditam nem na Bíblia Sagrada mais. Muitos têm o Antigo Testamento, principalmente, como um livro velho, antigo, não tem importância nenhuma. E se você questionar de eu pregar sem camisa, vamos pegar Isaías, por exemplo. Muitos não sabem. Isaías, ele pregou por 3 anos com a nádegas de fora. Nádegas é os glúteos, com o bumbum de fora. Você imagina um homem sarado, igual Isaías devia ser, porque para andar no deserto tem que ter saúde, sim ou não? Você acha que a pessoa com fraquinho vai aguentar andar no deserto, com um sol de 50 graus escaldante, pregando a palavra como arauto? O que, que é isso? Falando que Deus manda, e quando Deus manda falar, ele fala é alto, não fala baixo. Porque é para que as pessoas possam ouvir de longe. Imagina, o próprio Tomé, o que, que ele falou? Só acredito se eu ver as marcas. Você imagina Jesus mostrando as marcas para Tomé? Porque muitos reclamam, não, que marca forte. Aí eu não aguento ver sangue, não aguento ver isso. Deus diz coisas piores, gostem de sair fora. E se Jesus vai intervir, a gente vai continuar vendo. E essas marcas vão testificar, vão confirmar Hebreus 13:8. Cristo é o mesmo ontem, hoje.
hoje e sempre. Pode aplaudir. Pode sentir vontade de tocar, vou chamar você de Stromé. Fica na liberdade. As marcas que podem estar vindo aqui no meu corpo, está escrito em Filipenses, capítulo 1, versículo número 6, que diz: tenho por certo isso mesmo, que aquele que iniciou a obra em vós a aperfeiçoará ela cada dia e na presença do Senhor Jesus Cristo. Mas Deus também quer mostrar hoje o que está escrito no livro de Deuteronômio, capítulo 4, versículo 39, que diz: pelo que hoje cada um de vós que aqui está saberá e refletirá aí no teu coração, que só o Senhor é Deus, em cima no céu, embaixo na terra, outro Deus igual não há. Pode aplaudir, pode aplaudir. Dependendo de tudo e de todos, você breve, que já foi dito, os médicos vieram adaptar uma bolsa chamada bolsa de colostomia, onde passou a sair minhas fezes, outra bolsa chamada bolsa de jejunostomia, onde passou a ser meu estômago, bolsa de urina, uma bolsa para tampar essa cavidade, chamada bolsa de Bogotá, pregada com ribite, vinha com a maquininha pregando uns ribitezinhos parecendo uns pregos, só que de fibra, vinha pregando a minha carne assim, ó, pá, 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 outra hora vinha grampeando, um grampeador parecia comum, só que maior, vinha pá, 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 pá. Você imagina as dores. Todos os ribites eram inflamação, tiraram os ribites, eram um ponto, todos os pontos arrebentaram, os médicos cobriram, tentando eu ficar deitado, eu peguei um machucado chamado escara, na região dos glúteos. Depois os médicos abriram um pouco minhas costas, inseriram uma seringa lá dentro do meu pulmão e tiraram ela de manhã, de tarde, de noite, cheia de secreção de pus. E o médico falava: se errasse essa agulhada, eu poderia ficar tetraplégico. E os médicos descobriram várias outras infecções e tiveram que anexar vários drenos, tubo, catete em várias partes do meu corpo. Por fim, eu não podia deitar para o lado esquerdo, nem para o lado direito, nem para frente, nem para trás, porque todo lado eu tinha um dreno, tinha um tubo, tinha um catete, tinha um machucado, tinha uma ferida, tinha um balonete, tinha um acesso. Os médicos continuaram a pesquisar e descobriram que eu tinha pego infecção hospitalar generalizada. E para resumir, eu peguei um total de 17 tipos de infecções. Quantas infecções? 17. E os médicos tiveram que me levar para o CTI, e do CTI tiveram que me levar para o quarto isolado. Do quarto isolado, meus rins parou de funcionar. Eu não parava de inchar. Eu entrei pesando 96 quilos, cheguei a pesar 128 quilos. E os médicos enganaram um monte de vezes. Vamos frisar alguns? Olha os médicos dizendo: 17 médicos, quantos médicos? 17. Com coincidência, né? 17 infecções, 17 médicos, como é que eu vou cuidar? Clínico geral, psicólogo, sonista, cardiologista, olha eles dizendo: família, assina aqui as autorizações para a gente desligar os drenos, tubo, catéter, balonete, tudo que está ligado no Alisson, porque o Alisson não tem mais chance de sobreviver. Acabou. Assina logo aqui, para que o Alisson possa descansar em paz. Quantos querem ouvir a voz do Senhor Jesus essa noite? Então ele vai falar grandemente através do Espírito Santo. E ele manda dizer: que paz é essa que eu ia ter, igreja, se eu tivesse morrido e desviado dos caminhos do Senhor? Nenhuma, não é verdade? Mas cuidado, tá? A mesma falsa paz que foi pregada para mim anos atrás, Satanás anda pregando ali fora até hoje. E muitos acham que Satanás vai vir com aquele garfo grande, vai vir com a cauda enorme, vai vir dizendo que é o cão, que é o chupacabra. Ele vem com sapatinho de algodão, sapatinho de veludo, como diz muitos jovens aí, ó, na maciota. E ele anda pregando aí fora, usando pessoas que podem ser salvo mentindo, roubando, traficando, idolatrando. Ele anda pregando aí que pode ser salvo sem precisar de vir na igreja, sem precisar de obedecer, sem precisar de ter fidelidade, sem precisar de ter renúncia, sem precisar de ter comunhão, sem precisar de ter santificação, sem precisar de ter compromisso com o Senhor. Pode missionar. A Bíblia diz em Coríntios 10, 23, que todas as coisas não são listas, mas nem todas as coisas convém fazer. Deus não criou robô não, queridos. Deus criou seres humanos dotados de livre arbítrio.
O que, que significa? Livre escolha. A escolha é sua. Deus não obriga a gente a nada. Mas ele estreita o caminho para você reconhecer que precisa dele, que depende dele, que necessita dele. E graças a Deus a minha família escolheu o caminho certo. Minha família estava onde? Na igreja. Foi nem carne nem sangue, mas foi o Espírito de Deus que você revelou. Vocês lembrar que quem estava na igreja? Minha família lá orando, buscando a presença de Deus, fazendo as campanhas. Eu acho lindo a igreja lá que eu congrego, minha família congregava também. Já fez essa campanha lá e foi muito abençoada por Deus. E a minha família tomou posse. Por quê? Porque quando você larga a vida de for lá fora, mundana, profana, acomodada, seja qual for, relaxada, e começa a ter compromisso com Deus na igreja, fazendo as campanhas, exercendo a sua fé, pode ter certeza em teu coração, Jesus Cristo garante a sua vitória. Pode aplaudir, pode aplaudir. Depois os médicos vão fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fizeram 21 cirurgias de risco de vida dentro da minha barriga. Numa escala de 100, tiveram 0 a 100, tiveram que cortar 99,9% do meu intestino delgado, do meu intestino grosso, do meu intestino fino, que eles chamam de colo, do estômago, do baço, do pâncreas. Tiveram que jogar fora. Jogaram? Fora. Tudo podre. E as 17 infecções possuíram o meu cérebro e o meu cerebelo. E vamos adiantar bem lá na frente, os médicos enganaram mais uma vez, dizendo: família, acabou. O quadro Alice piorou ao extremo. Assine aqui as autorizações. 17 médicos, a vez juntamente, disseram: o Alice teve o cérebro e o cerebelo dele possuído pelas infecções. E o Alice entrou no hospital pesando 96 quilos, chegou a pesar 128 quilos. Agora o Alice está aqui no CTI, ó, no quarto isolado, pesando 42 quilos. 42 quilos do Alice são divididos em duas metades, 21 quilos cada uma. 21 quilos são osso e pele. Os outros 21 quilos são fungos, bicho, bactéria. Acabou! O Alisson tem mais glóbulos brancos no sangue dele. O Alisson tem mais glóbulos vermelhos. O Alisson tem mais plaquetas, não tem mais albumina. Mas nada cicatriza no Alisson. Não tem mais jeito. E o Alisson está dependendo de 8 a 10 mil reais para o hospital por dia de manutenção, de comprar medicamentos. É dinheiro sem retorno, é dinheiro mal investido. Assino logo aqui para acabar com esse sofrimento do Alisson logo. Mas graças a Deus a minha família não assinou. Por quê? Minha família estava onde? Na igreja. Muito bem, mas Deus manda pregar nessa noite. Quantas escolas estão na igreja quando as coisas ficam difíceis, sai da igreja? Quantas escolas estão na igreja? Qualquer corrupçãozinha está lá trocando Jesus pelo dinheiro, ou pela prostituição, ou pela avareza, ou pela luxúria, ou por um futebol, ou por uma novela. Quantos? Esses dias eu estava vendo o pastor Silas Malafaia pregando no congresso, na cidade popular, na cidade de Santa Catarina, e ele estava falando sobre o mensalão, e o povo quase entrava no mistério, porque ele fala os nomes, né? Ele tem lá um conhecimento farto do que está acontecendo. E o povo estava cada glória e aleluia. Aí na hora ele falou assim: o povo está se corrompendo, né? Os mensalão, os políticos, aquele negócio todo. Aí ele pegou e falou e virou assim: você que se corrompe comprando DVD pirata por causa de R$2, R$3. Eu tenho uns DVDs, às vezes me entristece quando eu vou em algumas lojas e eu vejo lá, fala: quem irmão, vendendo meu DVD lá R$4 por R$10. Ah, missionário, por que você não chama a polícia? Porque não é eu que vou tratar, não. Quer dizer, Deus vai tratar. Aleluia. Ah, missionário, na sua casa você não tem CD pirata? Não, eu tenho. Já comprei, mas eu não compro mais. Por que, missionário? Porque quando você compra, você está tirando o pão da boca de um profeta. Tem muitos que às vezes abusam com valores caros, mas não se generaliza. Por quê? Fala dessa pessoa do teu lado assim: não é nosso caso, não. Mas que tem, tem. Pessoas que se vendem. Mas os que não se venderam ainda não recebeu o galardão. Mas Deus vai te dar o galardão. A sua obra terá recompensa. E a minha, a sua recompensa, ela não vem do homem, mas ela vem do Senhor. Glória a Deus. Mas quantos aqui almejam milagre, buscam milagre, necessitam de milagre? Manda sua mão assim, ó. Segura a energia aí. A minha família pensava, queridos, que comoveu o coração de Deus. Abaixa sua mão, não que é profética.
Deus está liberando várias chaves de vitória aqui nessa noite. Sua mão é preparada, aberta em seu coração para receber. Essa chave que você pegou é uma chave muito especial, mas é simbólica. A chave de Deus está liberando em nome de Jesus. E você vai conseguir abrir portas, tanto espiritual como física. A minha família, mesmo na luta, na dificuldade, mesmo no deserto, mesmo no vale, a minha família descobriu que tem como adorar a Deus. Às vezes, muitos aqui me revelam o Senhor, fica assim, ah, eu não tenho motivo para adorar a Deus. Ah, eu estou passando por luta, dificuldade, não vou adorar a Deus. Eles ficam mandando bater palma, agora Deus, aleluia. Sabe por quê? Quando você adora a Deus, o inimigo não aguenta ver a glória de Deus se manifestando na sua vida. E onde há o poder de Deus, há a glória de Deus, Deus está presente. Ele desce para colher a adoração. E Deus agradou de algo que minha família fez, além da adoração, além da obediência, além da minha família ter compromissos com Deus. Sabe o que minha família escolheu? Permanecer nos caminhos do Senhor Jesus. Glória a Deus. E ele diz: permanecemos até o fim e dar-te-ei a coroa da vitória. Quem recebe, aplaude em nome de Jesus.